tem muita? Tem? Dá pra botar o quê? Umas três voltas, não dá? Dá. Cara, dá pra botar essa linha? Não, vale a todos tá ruim. Aí, tira só mais uns. Tira só uns 2 metros aí, tá bom. Aí que ele está tudo. É. Mesmo quando é bom, ele não faz os puxando, sabe?